Beleza, eu legal. E pô, mano, o vídeo vai ser bem legal. Aliás, eu vou estar segurando isso aqui, velho. Isso aqui vai me atrapalhar. Eu não sei se estou aqui delegado, mas. Beleza, gente, seguinte, o vídeo hoje vai ser. Aí! O vídeo hoje vai ser o seguinte, galera. Hoje eu criei uma teia de aranha. Mas é sério, eu criei uma teia de aranha. E véi, clica muito no gostei. Muito, muito mesmo. Agora o que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar ali. Onde tá? Ah, tá vendo, galera? Vou pegar o narcolo. Na verdade, é uma cola, só que parece muito teia de aranha. Então, agora eu vou mostrar pra vocês. Já volto. Galera, pra quem não sabe, essa cola não é pra vocês mexerem em casa. Pelo amor de Deus. Super cola. Misericórdia, tá escrito super cola. É pra você jogar fora, tacar bem longe. Brincando, tá? E tá vendo aqui, tem vários avisos, tá? Que você não pode mexer. Mas beleza, gente, olha só, velho. Isso, maluco, parece teia de aranha, velho. Velho, mas isso parece muito. Aí, galera, falando pra vocês que não pode mexer, eu vou estar mexendo no meu dedo. Vou colocar no meu dedo super cola, que é na verdade super bonde. Só que aí eu vou te mostrar um negócio que é bem esquisito. Que no caso é. Não tem nada, ó, tá com maluco, não faz isso em casa, velho. Se fizer, dá uma meta danada. Olha isso aqui, velho. Maluco, eu tô ficando preocupado. Véio, galera, olha, velho. Olha isso, mano. Velho, olha isso. Com seus próprios olhos. Olha. Olha, velho. Olha isso, maluco. Ele vai criando teia de aranha mesmo. Olha isso. Olha isso, galera. Mano, ele vai criando teia de aranha mesmo, velho. Olha isso, velho. Mano, isso é muito louco, velho. Olha, velho. Se a galera tá focando, mas, velho, ela começa a virar. Olha, ela começa a se fazer assim, ó. Fica fazendo isso, velho. Olha o que vai acontecer. Maluco, velho. Isso virou teia de aranha. Mano, isso é muito esquisito, velho. Mano, deu um pause porque eu pensei que tinha dado ruim aqui. Mas, velho, olha isso, maluco. Olha isso, velho. Isso é super cola, velho. Então, velho, isso é cola. De, velho, olha isso, mano. Louco. Maluco, virou teia de aranha. Virou teia de aranha. Isso é muito. E engraçado que ele não agarra no dedo. Ele não agarra no dedo. Ele não agarra, ele solta. E vira teia de aranha mesmo, galera. Vira teia de aranha. Galera, tô de cara. Galera, agora o que, que eu já tô fazendo? Já tô pensando em fazer outra coisa. Galera, eu vou passar aqui em cima agora. Eu vou juntar assim, velho. Fazer uma teia enorme aqui. Agora já daqui a pouco eu volto com você. Galera, agora. Velho, olha isso daqui, galera. Mano, eu tô de cara, velho. Olha isso, olha isso, olha isso. Isso parece teia de aranha, mano. Mano, olha isso. Velho, olha isso aqui, mano. Olha isso. Maluco, isso é muito esquisito, velho. Eu vou pegar esse escadinho, olha isso aqui. Velho, isso é muito legal, velho. Isso é muito legal, muito legal. Galera, lembrando, não faça isso em casa. Porque aqui é retardado profissional, tá ligado? Todo mundo que entra aqui no canal faz um teste pra ver se é bom mesmo, tá, gente? Meu maluco, caraca, velho. Tô de cara, velho. Mano, eu tô de cara, tô soltando tudo aqui da minha mão, velho. Mano, galera, é isso aí, velho. Você tá gostando da minha mão? Tá com um negócio aqui ainda, mano.
Mas depois eu tiro. Galera, arregaça de like no vídeo, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações pra receber todos os vídeos novos, ligar todos os dias as tardes do canal. Belezinha, galera? E mais uma coisa também é você me seguir lá no Instagram, que eu tô postando todo dia foto lá. No caso, eu vou postar uma foto sobre essa cola também, beleza? Olha, tá cheio de coisinhas aqui na minha mão. Mas depois eu tiro, beleza, galera? Então, eu vejo vocês e valeu. Tchau.